aí, tudo bem com vocês, né? Eu espero que seja tudo ok. O vídeo já começou, então já deixa o like de vocês porque é muito importante, tá bom? Para o nosso canal. Se você é novo por aqui, já chega se inscrevendo também, ativa o sininho de notificação e deixa o comentário. Se puder compartilhar também, compartilha para nos ajudar rumo a 10K aqui no canal, tá bom, minha gente? Então, minha gente, no vídeo de hoje vou gravar para vocês um vlog, tá? Vou gravar meu dia, vou gravar umas comprinhas que a gente fez, vou gravar umas coisas. Isso é bem legal. Então, fique aí no vídeo. Gente do céu, já cheguei da rua, indo lá no mercadinho, sabe? E fui pegar um tapete. Vou mostrar pra vocês o tapete que eu comprei pra colocar aqui na cozinha. Aí eu peguei umas coisas lá na vendinha. Vocês falaram, Carla? Eu vi nos comentários, né? As coisas assim, mercadinho é muito caro. E realmente, é um pouco caro, né? Porque é bairro, né? Um mercado de bairro. Aí sai um pouco mais caro. Mas eu compro lá porque a gente vai pagando também, né? E aí, é por isso que a gente compra lá, tá bom? Só por isso, mas a gente quer fazer a compra do mês. Quer fazer? Não, vamos fazer, se Deus quiser. Mas é só segunda-feira, que é quando eu saio mais cedo do trabalho. No domingo não dá pra fazer, porque o mercado tá fechado, o atacadista, na hora que a gente chega. Aqui, minha gente, peguei algumas frutas, né? Peguei cenoura pra fazer sopa pra Bela. Peguei duas mangas também pra dar ela. Peguei mexerica também, que a Bela gosta. Peguei banana, que ela ama. Peguei uva pra dar pra Bela também. Aqui é tudo frutinha pra dar. Até nós vamos fazer nossa compra. Aí eu peguei essas aqui. Aí peguei esses dois. Tipo danoninho, né? Ah, é tipo uma sobremesa mesmo. Aí eu peguei pra gente comer mais tarde. Peguei colorau, que já tava sem, gente. Colorau, zero colorau aqui em casa. Peguei esses dois suquinhos aqui pra Bela. Peguei papel higiênico, tava sem também. Não tinha mais zero. Peguei esse Guaraná. Peguei essa fralda da pequena, porque como nós vamos no mercado, então aí eu vou pegar da grande, né? Até a gente fazer compra, essa daqui vai dar. Peguei um pis, peguei um carrão. Peguei esse daqui, minha gente. Ele é aqueles lencinhos, sabe? Aí eu peguei pra deixar dentro da bolsa da Bela mesmo, sabe? Pra quando a gente for sair pra algum lugar, precisar limpar, né? O lugar, o ambiente, pra me trocar ela, pra ela sentar. Aí eu peguei esse aqui. E peguei um extrato de tomate, gente, pra fazer macarrão hoje também. Foi isso, gente. Peguei essas coisas, né? Pra dar a gente, pra dar até o dia da compra, até segunda-feira. Se Deus quiser, vai dar, vai dar tudo certo. E aí eu preciso das coisas aqui, tô sem internet, gente. Tá zero internet. Desde Bela ali com os brinquedinhos dela. Pra mim, ver se eu cuido aqui na casa, se eu faço alguma coisa. Só como que tá a casa. Cheia de papel, de papel não, de folha. O Will trouxe uma nova samambaia, minha gente. Essa. Olha como ela é linda, tá linda, bem verdinha. Essa é outra, tá? A que tava aqui, eu tirei ela. Coei, ó. Ela tá ali, tá vendo? Acabei de aguar ela, deixei ela ali um pouquinho. Tomando ventinho, né? Eu acho que eu vou colocar ela no quarto. Mas eu não sei se eu vou deixar ela lá no quarto, porque ela fica em cima do berço da Bela, né? Aí eu tenho medo de cair em cima do berço. Então, eu tô pensando, me ajudem. Tô pensando, minha gente, em colocar a samambaia aqui. O Will fazer outro ganchinho desse, ele vai fazer, né? Outro ganchinho desse, ó. Aí eu queria pôr ela ali, ou aqui, ó, nessa parede. Mas acho que vai ficar muita informação, sabe? Duas samambaias perto. Ou ali, ó, eu queria pôr um aqui. Me ajudem. Coloco do lado da porta da entrada ou coloco do lado da porta do quarto? Me digam aí, me ajudem. Porque por enquanto eu não vou colocar agora. Eu vou esperar vocês, para vocês me darem uma opinião, sabe? Eu vou ter que fazer uma cama posta para um vídeo. E aí eu vou colocar ela lá no quarto só para tirar foto para o vídeo mesmo, sabe? A outra samambaia que tá ali. Mas aí ela não vai ficar lá no quarto. Eu quero colocar ela aqui na sala. Aí eu vou colocar ou do lado da porta da entrada ou aqui perto da televisão. Aí eu quero que vocês me ajudem, tá bom? Agora eu vou dar uma varrida nessa casa. E eu já vou mostrar para vocês minhas comprinhas de casa também, que a gente comprou umas coisas para casa. Gente, a Belinha foi dormir. Minha gente, eu só apareço aqui nesse canal descabelada. Vocês já estão acostumada?
Mas deixa eu contar pra vocês, em breve vai ter uma transformação no meu cabelo. Eu vou fazer uma coisa que eu sempre quis, desde adolescente, pré-adolescente. Vai ser uma mudança radical. Brincadeira, assim. Não vou mudar o cabelo todo. Já deu um spoiler grande, mas eu vou mudar. Não vai ser agora. Eu preciso de uma folga do Will, nessa folga agora dele. Nós já temos um compromisso, inclusive, minha gente. Tô ansiosa pra esse compromisso, tá? Esperei muito. E a Bela foi dormir. Enfim, tá bom. Aí a Bela foi dormir. Graças a Deus, ela foi dormir. Estamos sem internet. Eu não tô conseguindo falar com o Will, com ninguém. Não falei com minha mãe. Eles devem ter mandado mensagem. Eu tô aqui sem conseguir responder ninguém, porque eu tô sem internet aqui em casa. Pois é. Aí eu tenho uns vídeos salvos aqui, ó, no meu computador. Aí eu tava deixando passar pra entreter, né? Porque tu pensa sem nada. Já sei, vou deixar na rádio. Vou pegar minha caixinha, tá lá fora, vou botar na rádio. Pra não ficar sem nada, né? Porque é muito triste. Meu Deus do céu, um silêncio, né, Maria? Aí deixa eu falar pra vocês. Eu vou filmar aqui pra vocês meu almoço. Vou tentar gravar meu almoço. Eu coloquei aqui o feijão de molho, coloquei bastante. Coloquei vinagre e água quente, tá? Porque é mais rápido. É mais rápido pra cozinhar. Aqui eu deixei congelar esses legumes e linguiça. Aqui é a coisa do feijão que eu deixei pra me lavar. Vou lavar aqui. E aí, deixa eu mostrar pra vocês. Deixa eu mostrar pra vocês minha comprinha, né? Desse mês aqui pra cá. Oxe, não, nesse aqui não tem nada a ver, não. Isso aqui é aqui. Minhas comprinhas que eu fiz aqui pra casa, né? Peguei, minha gente. Deixa eu explicar pra vocês aqui uma coisa. O que acontece? Aqui na rua tem uma casa bem bonita, inclusive bem chique. É da Josiane. Aí, a menina dela tava na porta. Inclusive, minha gente, deixa eu contar pra vocês. Tava com esse cabelo que eu vou fazer com ela. Aí eu tava passando com a Bela, né? No velocípede, né? Aí eu vi a menina com o cabelo tão. Falei, ô menina, quem fez seu cabelo? Ela, minha mãe. Falei, tô meio cabeleireira. Só que aí que eu já tinha passado antes, na garagem da casa dela, da menina, umas prateleiras. Nas prateleiras tem prato, tem xícara, tudo de porcelana, sabe? Tem chaleira. Eu tive essa chaleira rosa. Falei, ela que vende esses pratos? Ela falou, é. Falei, cadê ela? Tá? Ela, não, não tá, não. Ela vem pra academia, ela chega mais tarde. Falei, eita, qual é o nome dela? Josiane. Falei, tá bom. Depois ela vem aqui, né? Pra que tá a Josiane, né? Ela faz meu cabelo também, né? Meu sonho. E é muito difícil achar pessoas que façam isso, esse tipo de cabelo que eu vou fazer. Tem tempo, gente, tem mais de mês. Quando foi 11 de ontem, eu fui lá na loja, que tem uma loja de roupa aqui na minha rua também. Aí eu fui fazer assim... depois eu vim aqui na casa dela, né? Aí demorou tempo, mas eu falei pra ela, eu comentei com ele sobre esse cabelo e sobre esses pratos que eu vi, uma chaleira rosa nessa prateleira, na garagem da casa dela, que tava aberta, né? Aí, beleza, quando foi 11 de ontem, eu tava indo lá na loja ver uma calça preta pra Will, meu jeito, porque o Will só trabalha de calça preta. E a dele tava se rasgando, e assim, de 3 meses praticamente, ter que comprar uma calça pra ele, porque ele vai todos os dias trabalhar com essa calça, né? Aí eu fui ver uma calça pra ele, cara, já tava toda rasgada, eu tinha até costurado na folga pra dar, pra ele receber, pra ele poder comprar outra calça preta. Falou, preto, vai lá ver se tem calça preta, porque a gente tinha visto, né, uma calça preta. Eu fui lá e não tinha o número dele, então foi mais bela, com a Bela no braço, tava meio frio, eu não fui no velocípede, não. Aí quando eu tava voltando, eu falei, quer saber, eu vou passar aqui na casa da Josiane. Aí toquei a campainha, aí quem atendeu foi o marido dela. Aí ele falou, não, entra, pode entrar. Eu, bem tímido, né? Nunca nem tinha visto a mulher. Falei, ô, Josiane, mulher, tu que faz aquele cabelo tal, que eu vi na tua. Falei, mulher, meu sonho, fazer. Eu falei, vem aqui meu cabelo pra tu ver que tem que tu cobra, mulher, pra fazer. Ela, cobra tanto. Falei, eita, eu vou vir fazer. Falei pro meu, vai, preto, vai fazer. Eu já queria que eu fizesse agora, mas não tem como fazer, como eu expliquei pra vocês, tava explicando pra vocês. Tem que ser numa folga do Will, porque precisa ficar com a Bela, demora um pouquinho, sabe? Aí não dá pra me fazer ir sozinha com a Bela, entendeu? Aí eu falei, mulher, tô que vendo aquela chaleira rosa, aqueles pratos. Ela, chega, vem cá, meu filho. Aí eu entrei, minha gente, no salão e tem uma loja. Ai, meu Deus, quando eu entrei na lojinha dela, ela inclusive vende pela Shopee, ela tem site, tem Instagram, eu vou deixar tudo,
tudo aqui no link pra vocês. Vocês precisam conhecer, porque vocês vão se apaixonar. É muita coisa linda de casa que ela tem. E sabe, é coisa boa. Eu falei, meu Deus, tu tocou além de ver isso, ver aquilo. Então, eu fiquei doidinha. Né? Porque eu fui e falei, não, separa a chaleira, açucareiro, essas duas xícaras e esse escorredor de prato. Fui lá buscar. Fiquei doidinha. E eu falei pro Will, me leva lá, eu quero ir lá. Quero conhecer a loja dela. Eu falei, vou levar tudo. Aí pronto, Josiane é cabeleireira e vende coisa de casa, sabe? Muita coisa. Então, vou mostrar pra vocês aqui, tá bom? O que eu comprei lá, o que eu peguei. Olha, minha gente, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Eu peguei na Josiane esse tapete, ó, que vem dois. Olha que lindo. Gente, e assim, não achei caro. Ela faz uns preços mó barato, sabe? É muito baratinho. Não achei, assim, caro as coisas dela. E a coisa de boas mesmo, sabe? Você vê que é coisa boa. Aí eu peguei esse tapete, minha gente. Ele não é crochê, é outro tecido, é outro nome aí que fala, não sei o nome. Aí, é rosinha, coisa mais linda. Quando eu bati o olho, eu falei, nossa, que lindo esse tapete. Aí ela falou que é de banheiro. Mas, minha gente, eu vou deixar ele com passadeira. Vou colocar ele aqui, ó, na cozinha. Um ali na pia e um aqui no fogão. Tô louca já, vou passar pano, vou terminar aqui de arrumar a cozinha, de fazer comida. Aí eu já vou colocar ele, já vou inaugurar, né, meu tapete. Olha que coisa linda. Muito lindo esse tapete, minha gente. Fiquei apaixonada por ele. Aí, minha gente, lá tinha também esse escorredor de prato. Por quê? Eu comprei esse escorredor de prato pra mim colocar meus pratos, né, exposto aqui, ó. Tô louca pra colocar aqui, sabe, meus pratinhos, esses fofinhos ali, ó. E o que o Will trouxe também, que eu vou explicar pra vocês. Isso aqui eu peguei lá na Josiane também, tá bom? Aí, minha gente, olha que coisa mais linda do mundo todo. Esse açucareiro. Deixa eu arrumar a câmera aqui. Pronto. Olha que coisa linda, minha gente. Não é lindo? Ele vem com a colherzinha, só que esse era o último rosa que tem lá. Aí eu acho que ela perdeu a colher, não sei o que aconteceu. Aí ela falou que quando ela for trazer mais coisa, ela vai trazer a colherzinha. Aí pronto, olha que lindo. Gente, meu fofo. Ai, eu tô apaixonada, minha gente, muito lindo. Rosinha. Aí peguei também essas duas xícaras, esse xicrão. Peguei grande, minha gente, porque lembra que eu falei pra vocês que é melhor comprar xicrão assim, né, pra colocar na mesa? Porque aquela xícara pequenininha é muito ruim, você sempre tá colocando café, quando tá tomando café na mesa, sabe? Aí isso aqui não, você já coloca um tanto, né, e já bebe todinho, ó. Que legal. Aí peguei uma, duas, né, que é pra mim, e pra eu sempre faço mesinha posta com dois, né? E aí, minha gente, meu Deus, eu realizei meu sonho de comprar uma chaleira rosa, minha gente. Olha que coisa mais linda. Ela tinha de chá e tinha de café, era o mesmo preço. Aí eu escolhi a de café, claro, né? E a de café era maior, sabe? A de chá é um pouquinho menorzinha. Mas, gente, olha que coisa mais linda essa chaleira. Meu Deus do céu. Apaixonada, tô apaixonada. Muito fofo. Então, gente, se vocês quiserem adquirir alguma dessas coisas aqui, ó, que eu peguei lá na Josiane, vou deixar o link aqui do site dela, vou deixar o link do Instagram e vou deixar o link também da Shopee, porque na Shopee, né, gente, a gente se encontra lá, você já conhece, todo mundo já comprou, então eu vou deixar o link da Shopee também, tá bom? E aí, né, minha gente, continuando aqui na saga da calça de Will, eu atrás de uma calça preta, ele foi no brechó. Lá perto de onde ele trabalha, né? Levaram ele lá no brechó pra comprar a calça preta. Chegou lá, meu Deus, ele falou que tem muita coisa de casa e muita roupa também. Aí ele trouxe esses dois pratinhos. Vocês acreditam que ele pagou R$ 5 de cada um? Ele é de sobremesa. Azul, coisa mais linda. Eu amei, ó. Olha como é lindo. Ele é pequeno, é de sobremesa, sabe? Mas é muito, muito fofo. Eita, tá sujo aqui, ó. É sujo, é sujeira. Ó. Eita, peraí. É sujeira. Aí, minha gente, fiquei doidinha. Eu amei a cor, amei assim, a estampa. Ficou, eu achei muito lindo. Aí ele trouxe também esse aqui. Acho que ele pagou bem baratinho, minha gente. Isso foi R$ 2 ou R$ 3 também, sabe? No brechó. Aí eu falei, nossa, preta, que legal. Ele falou que vai pintar. Vai passar um spray pra ficar rosinha. E aí eu gostei dele porque dá pra pôr pão de queijo na mesa posta do café da manhã. Porque não é grande. É pequenininho, tá vendo? É menor do que os pratos. É uma cestinha. Aí, como eu vou ter que comprar uma tinta spray agora pra gente pintar umas coisas aqui em casa, vocês vão acompanhar também aí no canal. Aí ele já vai pintar isso aqui também pra ficar rosinha, né? Pra
fazer parte das mesas. Ele trouxe aqui dizendo que era um descanso de panela, minha gente. Inclusive, ele falou que não tava quebrado, quebrou dentro da bolsa dele, ó. Mas não é um descanso de panela. Ui, é engraçado. Isso aqui é um quadro, é um quadrinho. Eu falei pra ele, eu prendi, é um quadro. Ele, é mesmo. Aí trouxe, minha gente, isso aqui também. Falei pra ele, foi meio vão, né? Mas tudo bem, ele trouxe pó. Mas o que eu gostei mesmo foi esse aqui, gente. E ele pagou muito baratinho também. Tudo lá no brechó, viu? No brechó. Ó, ele pagou 15 reais, ó. 15 reais. Esse aqui é um... Aqueles... É, fundi, de fazer fundi. Gente, eu nunca tive um desse. Eu era louca pra um desse. Deixa eu abrir pra vocês verem. Gente, é azul, mas eu achei tão linda a cor, sabe? Tão chique. Achei muito chique. Eu nunca tive um fundi. Eu era louca. Eu sempre achei muito caro. E aí, gente, vem as colherzinhas. Olha que lindo. E as colherzinhas, não, não é colher, é garfo, né? Vou mostrar aqui pra vocês, como é. Olha, meu gente, que lindo, eles são uns garfinhos, tá vendo? Aí em cima vem com os moranguinhos. Gente, eu achei tão fofo, não fica não, porque os moranguinhos é pesado, aí eles viram. Gente, eu achei tão fofo, tão lindo esse fundi. Nossa, já quero fazer a noite do fundi, né? Já tô usando pra fazer a noite do fundi também. E, minha gente, já liguei o raidinho ali pra não ficar breu aqui. Porque aqui é tão silencioso aqui onde eu moro. Parece um sítio. Eu amo, sou apaixonada. Eu gosto de verdade de morar aqui. Eita, já arrumou uma amizade, minha gente, aqui. Vai fazer um ano que eu estou morando aqui. Vai fazer ainda, né? Um ano que vem, em janeiro. Faz um ano. Mas aí ontem, a dona Ivete, a vizinha aqui do outro quintal, que tem até o fio fumando as florzinhas dela, eu até passei. Essa flor, que tem umas flor rosa, o quintal dela. Aí ontem eu ali, lavando os tapetes, lavando a cadeirinha da Bela. Eu tava lavando também ontem, aproveitando o sol. Aí ela, caramba, tu queres um sabão? Porque eu fiz, eu digo, eu quero mesmo esse sabão, é tão bom. A minha tia Quitéria fazia, não sei se ela faz ainda. Mas ela sempre dava pra minha mãe lavava roupa, lavava louça. E o sabão é muito bom, sabe? Eu falei, não, eu quero mesmo. Aí ela falou, vem cá buscar. Eu fui lá buscar a Rui, minha gente, eu passei a tarde toda na casa da mãe conversando. Eu tô mandando mensagem, tô me ligando. Levou o celular, minha gente. Eu, quando eu cheguei, o celular tá repetindo de explodir, de toda mensagem. E o Will ficou preocupado, né? Meu Deus, cadê minha mulher? Eu acho que tá indo. Ela fugiu, foi assim. E ela foi mostrar a casa dela, minha gente. E eu fui ver a casa da mulher todo dia e bela. Olha, pensa numa peleja. Aí, minha gente, eu amo, assim, me encontrei, sabe, morar aqui, realmente, aqui o povo nos acolheiro, de verdade mesmo, tô falando não é de boca pra fora não, porque, sem mentira nenhuma, quando eu e a gente tava passando aquela situação difícil, lá onde a gente morava, tinha uma ventinha na frente da sua casa, praticamente, do senhor. E a gente nunca, assim, nunca comprou fiado, eu nunca tive intimidade pra comprar, sabe? Uma vez o Will foi pedir um gás, que nosso gás acabou, pra pagar no outro dia, e o homem já ficou meio assim, meio desconfiado, sabe? A gente ficou se sentindo até mal, porque a gente não tinha o dinheiro pra pagar. E, tipo assim, era 2 dias depois que o Will recebia. E aí nós ia ficar 2 dias, 3 dias sem gás, entendeu? Aí o Will foi lá pedir, o Will todo com vergonha, o pobre. E aqui não. E o pessoal nos acolheram, entendeu? Então, assim, o que eu preciso? Ah, preciso de uma fralda, preciso de um lenço pra Bela. Então, se a gente não tiver dinheiro, eu posso pegar lá pra Bela. E aí, quando fui receber, eu pago. Então, assim, são coisas que faz toda a diferença, né? Porque a cidade grande não existe isso, né, minha gente? Existe mais cidade pequena, que eu sei. Eu sei que não é bom ficar comprando fiado, né? Pegar o que precisa, né? O que tá precisando. Quando não tem dinheiro. Mas quando tem dinheiro, a gente compra, assim, tudo à vista, né? Mas enfim, né, minha gente? Vou cuidar aqui. Eu quero dar uma organizada ali, ó, no cantinho do café. Mas eu vou arrumar e depois eu vou mostrar pra vocês, tá bom? Gente, olha só o que eu organizei aqui. Como eu falei pra vocês, eu tô sem aquela fita, né? Acho que é dupla face. Aí não tá toda hora caindo, gente, esse nome ali. Tá até torto também. Aí coloquei aqui, ó, no escorredor de prato. Coloquei o que eu trouxe. Coloquei esse, né, de coração. Eu fiquei na dúvida de colocar esse aqui na frente ou de coração, mas é porque eu achei que o de coração, gente, ele é maior. Aí, esse aqui, ele é um pouquinho menor. Aí, eu acho que não dá pra ver muito ele, né, ó. Tá vendo?
Mas é aí, o de coração na frente ou o azul? Eu achei que ficou mais bonito o azul. Comentem aí pra mim saber. Ó, eu achei que fica mais bonito o azul na frente. O azul faz dar todo um destaque, né? Porque é bem chamativo ele. Ó. Eu acho que é mais bonito o azul, né? Aí aqui, nessa bandejinha, eu coloquei uma chaleirinha. Coloquei o açucareiro também. Aí aqui também, nessa daqui, ó, eu coloquei esses de vidro que eu tenho, que eu acho lindo, de coração. E esses dois aqui, que é de chocolate. Coloquei minha garrafa de café. Ali atrás tá a cafeteira, minha gente. Minha cafeteirinha que eu não uso, mas ela funciona normal, tá? Eu já usei muito. Inclusive, foi a gente que pintou, eu que pintou. Ela era preta. E aqui eu coloquei as frutinhas, né? E aí, o que vocês acharam? Gostaram? Outra coisa também, que eu nem mostrei pra vocês, mas aquele kit de... kitzinho que eu comprei, eu coloquei lá aqui. Eu comprei ele exatamente pra isso, pra colocar lá ali, sabe? Cabe bonitinho. Esse aqui, meu, tá lá do quarto de Bela. Como tava sem utilidade lá, aí eu fui e trouxe pra cá. Porque você sabe, né? Tem uns kits que é modinha. Aí o que é que eu vou fazer? Igual esse, que é modinha. Eles são bem caros. Eu vou ver se eu arrumo um adesivo pra fazer um coração vermelho. Eu vou colocar aqui em cada um, sabe? Um coraçãozinho vermelho. Belinha já acordou, minha gente. Então foi isso, a organização daqui do armário. Consegui organizar, colocar as coisinhas que eu comprei, né? As coisas que eu comprei, quase tudo, né? Exposto aqui, ó, bem bonitinha. Ali também, tá bem bonitinho, né? Gente, coloquei meu tapete aqui já, né? Onde eu queria colocar, na pia e no... Lá bem aberto, na pia e no fogão. Aí lavei toda aquela louça, limpei ali a pia, guardei tudo, fiz comida. Ali terminando de coisar o feijão, fiz macarrão, tem arroz na geladeira, por isso que eu não fiz. Aí aqui eu fiz legumes, olha, pra mim e pra Bela. E aqui tem linguiça, que quase queimou, mas vai dar pra comer. Tô esperando o feijão ali sair a pressão, já coloquei aqui meu prato e vou comer com a Bela, né, filha? Eu vou colocar ela na cadeirinha. Minha gente, já é outro dia por aqui. Eu nem terminei de finalizar esse vídeo ontem. Eu preciso finalizar ele hoje, porque já tenho que começar a gravar outro vídeo aqui agora. Esse vídeo que eu gravei, minha gente, é pra ir pra vocês no domingo. Eu não sei se eu vou conseguir, porque eu ainda continuo sem internet em casa. Então, se não chegar a internet até a noite, né, ou até amanhã, não sei. Só semana que vem, né, a partir de segunda-feira vão vir arrumar. Não sei, minha gente, não sei como é que vai ser. Mas eu não consegui liberar vídeo pra vocês no domingo. Esse vídeo só vai depois, tá bom? Não sei que dia. Mas enfim. E eu tava editando aqui o vídeo, tava vendo, né? Que eu comprei várias frutinhas pra Bela. Comprei suco, que eu mostrei no vídeo. E é a primeira vez que eu comprei esse suquinho, né? Ver se ela gosta. E eu tava pensando, né? Que o povo vai julgar, né? Porque tem muitas mamães que criam de uma forma diferente, né, minha gente? Eu crio minha filha, assim, bem livre, tá? Eu não me prendo a nada da Bela. Então, assim, eu crio a Bela de uma forma, assim, parecida com a que eu fui criada, comendo de tudo. Ah, essa aqui não pode comer. Não, a Bela come de tudo. Tudo ela come. Claro que ela não come em exagero. Mas tudo que eu tô comendo pode ser uma bolacha doce, pode ser um pedaço de bolo, pode ser legumes, pode ser fruta. Eu dou pra ela. Ela come. Então, pode ser que venham algumas mamães, que sempre tem, né? Muito raro, graças a Deus, aqui no meu canal ter crítica. Quando é crítica construtiva, por exemplo, tem uma seguidora, não vou lembrar o nome dela agora, mas ela sempre comentava do peso da Bela, que o berço da Bela era pra Bela dormir, que não sei o quê, que tava em vão aquele berço lá no quarto dela. E aí, eu não queria pôr de jeito nenhum o berço da Bela aqui, porque eu achava bonitinho o berço dela no quartinho dela. E eu trocava, e me servia porque eu trocava ela no berço lá. E eu não queria trocar ela aqui em cima da minha cama, pra não sujar a minha cama. Como eu até mostrei pra vocês no vídeo, né? Que chegou a sujar, né? Eu tive que tirar todos os forros. E aí, minha gente, depois de muito tempo que eu entendi que realmente o berço daria pra pôr aqui, daria pra ela dormir também. Então, assim, eu não levo como uma crítica. Na verdade, ela tava querendo me alertar. E eu que não tava querendo aceitar, demorou muito pra cair. Outra coisa também que vocês comentaram. Fala, por que você não tira a tampa do fogão? Aquela de vidro.
Falei, não, você é doido de alterar a tampa do fogão. E aí, depois de muito tempo que eu pensei, oxe, nada a ver essa tampa aqui. Porque a tampa ficava levantada, e aí quem tava na sala ficava vendo o fogão, a tampa do fogão. Porque como é aberto, né? Depois eu falei, não, fica mofê essa tampa aqui levantada. E aí eu sempre tava deixando ela fechada, fechada, sem panela nenhuma no fogão, só pra deixar ela fechada, pra não colocar, pra não deixar ela em pé, porque eu tava começando a achar feia, realmente. Aí eu fui e tirei a tampa. Então, assim, foi uma dica, né? Uma dica que me deram. E eu não queria aceitar. E aí depois eu parei pra pensar, falei, realmente, faz sentido. Então tem coisas que a gente acaba caindo na real e aceitando a opinião de vocês. Mas tem gente que vem aqui criticar, né? Criticar. Muito difícil, graças a Deus, meu público é muito bom. Eu amo todos vocês, porque assim, é muito difícil ter uma crítica aqui no meu canal, graças a Deus. Eu tento sempre estar do lado certo, sabe? Fazendo o certo, mostrar o certo também, pra não acontecer isso também. É assim, é dessa forma, tá bom? Que eu crio a Bela. Então, assim, são coisas que cada mãe é cada mãe, né? A Bela não come mais papinha. A Bela come feijão, arroz, macarrão e carne. Ela come comida mesmo, sabe? Depois que o médico falou, não, você já pode dar comida pra ela. Claro, eu não dou a comida assim, por exemplo, feijão inteiro. Eu amasso ele e dou pra ela. Então, assim, não tenho besteira pra minha filha, graças a Deus. Isso aí, eu não tenho besteira. É isso, né, minha gente? Espero que não me julguem, né? Por eu ser uma mãe assim, né? Porque tem mãe que, quando é certinho ali, né? Aquele negócio, né? Só como frutinha, só como legume. Ah, fiquei mãe doida. Não é doida. É cada um tem um modo, tem um jeitinho de criar seu filho. E sabe o que é melhor também pra ele, né, minha gente? A gente nunca, nunca vai querer o mal pro nosso filho. Nunca vai fazer o mal. A gente só quer o bem. E é isso, tá bom? Espero que vocês tenham entendido. Beijo. Espero que vocês tenham gostado do vídeo também. Deixa o like, comente e compartilhe. Tchau!